Olá, salve, salve! Está entrando no ar mais uma edição do Estação Cultura e, como sempre, nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e, simultaneamente, pelo nosso site. E no programa desta terça-feira nós vamos conversar com o professor Ticiano Paludo sobre o curso de especialização para quem quer trabalhar com música e comunicação. Vamos falar também sobre o Carnaval 2020 com o pessoal da Imperatriz Dona Leopoldina. E o cantor e compositor Noal faz a música do Estação Cultura de hoje ao vivo no nosso palco. Como a comunicação potencializa o fazer musical? Essa é a premissa básica do curso de especialização de produção musical que inicia em março na PUC aqui do Rio Grande do Sul e que tem coordenação do professor Ticiano Paludo, com quem eu converso agora sobre essa iniciativa. Seja bem-vindo mais uma vez. Obrigado. Estação Cultura, Ticiano. Estamos juntos aí. Bom, e dessa vez a gente já falou sobre esse curso de forma de extensão. E esse curso agora vem como especialização. Especialização para quem e para qual objetivo, Ticiano? Tudo bem? Tudo bem. Como o Domingos lembrou, a gente já teve outras oportunidades falando da especialização, aliás, da extensão aqui, né? Que é um curso que qualquer pessoa pode fazer. E a especialização, a exigência que a pessoa tenha uma formação superior em qualquer área do conhecimento. Então, a verdade, a gente está na segunda edição do curso, né? Ela começou há um ano e meio atrás da primeira edição, que terminou agora no fim do ano que passou, e a gente está com a segunda edição, que vai começar agora em março. Então, a gente fez algumas adaptações da primeira edição para a segunda, a gente transformou as disciplinas em mais disciplinas, né? Então tem mais conteúdo dissolvido em várias coisas diferentes. E a ideia, como tu colocou, é justamente essa. Tem alunos de comunicação que muitas vezes querem trabalhar com música e alunos de música que querem ter mais conhecimento sobre comunicação. A gente fez uma pesquisa bem grande para montar esse curso já na primeira edição e a gente se deu conta que no mercado não tinha nenhuma especialização com esse tipo de viés. Era normalmente ou só de comunicação ou só de música. E como a gente tem visto que as áreas elas estão cada vez mais trabalhando juntas, surgiu a ideia de fazer esse curso que agora está na segunda edição, como tu colocou. Bom, tem a questão, assim, talvez muito prática, que a gente consegue visualizar assim, mais rapidamente, é pensar no músico como a gente trabalhando um pouco mais, tomando mais conta da sua carreira, gerenciando um pouco mais da sua carreira, mas também tem outras aplicações, assim, muito mais na área da comunicação, que o próprio músico tem que desenvolver no dia a dia. O que mais a gente pode falar sobre aplicações desse curso? A gente sabe que hoje em dia não dá para o músico ser só músico, né? Isso é muito complicado. Ele tem que conhecer várias áreas para poder colocar o seu trabalho em circulação. Por outro lado, tem músicos que não querem se envolver com isso. Eles preferem que outras pessoas trabalhem nesse aspecto com eles. Basicamente, hoje o músico ele tem que ter um conhecimento musical, mas ele tem que principalmente saber construir o seu personagem musical e conseguir desenvolver isso em várias esferas do conhecimento. Então, por exemplo, no curso a gente tem disciplinas como mitologia musical, economia criativa, a questão dos videoclipes, composição e arranjo, escrita criativa da canção, a parte até de áudio publicitário também, que é um outro fazer que o produtor pode trabalhar também. Então a ideia é que eu pegue essa pessoa que é músico, ela consiga gerenciar melhor a sua carreira, ou alguém que é da comunicação e tem muita vontade de trabalhar com música, consiga trabalhar nesse aspecto também. Porque a gente sabe que aquela coisa tradicional de que o publicitário vai trabalhar na agência, o jornalista num veículo e tudo mais, a gente sabe que obviamente acontece ainda, mas tem outros lados que a pessoa pode trabalhar também, né? E a gente tem visto que essa área cultural e musical, ela sempre cresceu no Brasil e continua crescendo cada vez mais. O interesse por música é cada vez maior, é só a gente ver a questão dos streams, que estão cada vez maiores também. E eu estive na Bahia agora, nas férias, recentemente, também é uma cidade, um estado totalmente musical, né? Então tem muito mercado para trabalhar aqui e fora daqui. A gente tem uma resistência cultural e musical muito grande. Então uma oportunidade para essas pessoas que gostam de trabalhar nesse meio conseguir se sobressair também. Bom, então também tem a própria questão da comunicação, ela está um pouco mais fácil, então tem muita gente que não é da área de formação da comunicação, acaba atuando na comunicação. Então cada vez nichos mais específicos, como a música também, tem pessoas já trabalhando da área da produção musical, trabalhando principalmente com o acesso às redes, ou à rede, à própria internet, facilita muita gente com canais específicos falando sobre música. Então, o próprio comunicador, a pessoa que trabalha com comunicação, o próprio jornalista, também precisa também se especializar um pouco mais para trabalhar com música, para não entrar muito sem um conhecimento específico da área, se ele quiser trabalhar um pouco mais com as questões relacionadas à música também. Também é nesse sentido também o curso, sim, né? Tem coisas bem interessantes. Eu tive uma aluna da primeira edição agora, que ela vai se especializar em trabalhar promovendo a criação conceitual de turnês para artistas.
E turnê não tem que ser a turnê dos Stones, pode ser de um artista local que vai se apresentar no interior, por exemplo. Então ela vai se especializar em desenvolver projetos conceituais para esse tipo de artista, que parece que é uma coisa que só os grandes podem ter, mas os pequenos também têm. Eu tive um outro aluno da engenharia também, que trabalha com composição de música eletrônica, então para ele foi interessante também, ele conseguiu, embora não vir nem da área da comunicação diretamente da música, ele conseguiu entender as duas coisas funcionando juntas para poder potencializar o trabalho dele também. Então várias formas de potencializar o seu trabalho a partir desse curso de especialização em produção musical, comunicação e entretenimento. Bom, de 16 de março desse ano até 31 de 7 de 2021. Ano e meio de duração. As aulas são à noite, lá na Famecos, né, no turno da noite, na PUC. As aulas são segunda, terça e quarta, em dias alternados. Então, vai ter momentos do semestre que o aluno vai ter aula segunda e terça, outros terça e quarta, outros segunda, terça e quarta, dependendo do andamento do curso. Bom, as inscrições e mais informações, né, no educom.pucrs.br/cursos/produção-musical, o endereço que apareceu aí na tela. Luciano, obrigado pela tua presença aí, certo? Obrigado. Boa sorte aí, mas essa empreitada aí, a gente sai conversando. Esperamos aí, vocês próxima. Lá. Obrigado. Certo? Bicho Solto é o álbum de estreia do cantor e compositor Noal, nesse trabalho que começou a ser pensado e reestruturado lá em 2015, teve pré-lançamento no mês passado. E o Noal mostra pra gente agora um pouco do que pode ser conferido nesse disco que daqui a pouquinho a gente mostra e conversa sobre ele. Por favor, contigo, Noal. Lá vem ele. Querendo nos levar pra longe. O que é que tem lá longe? Tem que ser coisa é muito boa pra gente ir dançar, pular, se divertir, também brincar. Lá no alto eu sei que tem, tem balanço, tem meu bem, tem, tem, tem. Para pa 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 O disco Bicho Solto é o primeiro do Noal, tem 12 canções autorais e conta com várias participações especiais. A gente está ouvindo aqui voz e violão, que foi um processo que aconteceu para a gravação do disco, como as músicas foram apresentadas para a banda. O disco tem muitos músicos participando aqui, mas nasceu tudo nesse formato. Isso aí, não? Tudo bem? Tudo bem, Domício, obrigado. Prazer estar aqui com vocês. O disco Bicho Solto, eu comecei a produzir ele nesse formato mesmo, as canções foram nascendo no formato voz e violão, né, o meu instrumento, que eu costumo compor. E foi em época de estúdio, uma forma muito rápida, na faixa de 2 semanas a gente entrou em estúdio para ensaiar. E ali se criou todas as referências que a gente queria jogar para dentro de cada música, analisando cada uma, sentindo o que cada uma pedia, né, nas suas melodias já criadas. A gente, com uma turma grande de músicos já consagrados aqui de Porto Alegre, a gente conseguiu construir esse disco. Né? E é um disco que tem... O Bicho Solto faz várias referências a todo um processo, né? Esse processo bem livre de criação, quando tu apresentou as músicas. Olha, pessoal, vamos ver o que, que sai daqui. Que acabaram sendo grandes parcerias, a banda toda como dentro do processo. Mas também das próprias parcerias e do pessoal que vem aqui, que participa do disco como convidados, também dão vários climas diferentes
a musicalidade do disco. Não dá para dizer que é uma musicalidade, uma música é MPB, é difícil de definir um estilo, né? Sim, a ideia do disco era exatamente essa. Tanto que o nome já leva, né, o bicho solto para isso. Que é os músicos ficarem livres no estúdio, darem o seu pitaco o tempo todo, sem deixar aquela coisa regrada, não. A música vai ser assim de início a fim, né? Então cada um trouxe a sua experiência, a sua bagagem, no seu instrumento, a gente groovou as músicas juntos, né? Mas claro que nós tínhamos um norte do que nós queríamos. Acho que as próprias canções já tinham alguma levada própria de melodia, enfim. Mas todos ficaram livres, né? E todos, com o seu conhecimento, conseguiram somar nesse processo. E eu acho que foi um processo bem bacana. Meu primeiro disco, mas gostei do resultado do que a gente teve, né? E também a gente, uma coisa que tu falasse sobre as canções, a gente não ficou fadado a, pô, esse disco vai soar dessa forma. Não, vamos deixar tudo que der para entrar. Né, sem fazer seleção de músicas, assim, isso não entra porque não está numa levada MPB, não. A gente deixou o disco ser criado, né, ser formado por si só. O que cada canção tinha para dizer, a gente foi deixando acontecer, e assim se formou, e por isso que foi a seleção, se chamou Bicho Solto, o nome do álbum, né? E esses convidados... Por essa liberdade, perdão. Deram uma cara muito especial disso também, porque... Eles dão muitas possibilidades também, além da banda base que trabalhou contigo, que já deu todo esse processo de criação muito bacana que vocês tiveram. Tipo, tem muitas cordas, tem teclas, tem muitas coisas legais, assim, tipo, instrumentos que vão muito além tipo, do que poderia estar numa música popular brasileira, ali tem violino, tem viola, tem muita coisa bacana. Queria que falasse um pouco desses convidados e do quanto eles... colocaram, acrescentaram de musicalidade possibilidades dentro do disco. Certo, isso foi assim, foi analisado, eu fiquei em laboratório com o Ives Mizoguchi, um dos produtores do disco, e depois com o Bernard Simon, que é o outro produtor do disco, então ganhei dois produtores para esse disco, o Ber foi meu colega de banda com 14 anos de idade, e isso saiu desse processo da gente estudar cada canção e o que a gente queria para cada uma, né? E aí a gente foi buscar quem que seria a banda que nós formaríamos, para esse trabalho, né? E essa canção que eu acabei de tocar, Longe, foi a primeira canção que a gente testou essa banda, né? A gente trabalhou com essa banda em 2016, gravamos ela. Essa canção está no álbum de 2016 gravada, é a única dessa data, experimentando já essas formações, assim, né? Com diferentes músicos. E depois a gente foi olhando, pô, Sensorial, a primeira canção que abre o disco, vamos colocar cordas. Aí o Ives fez um arranjo de cordas, me apresentou, disse, cara, tá lindo isso. Então foi todo um estudo junto com os produtores e depois buscando as peças, os profissionais, para fazerem esse trabalho acontecer. E foi um disco, como tu disseste, teve bastante tempo, né, de 2015 para cá. Foi gravado, produzido em lugares diferentes e passou por mão de bastante gente também, né? Sim, a gente começou... na verdade, esse 2015 foi quando eu comecei a compor o disco, né? E, pós isso, a gente entrou num projeto de governo. Esse disco é todo financiado via Lei de Incentivo à Cultura, através da LIC Procultura. E a gente entrou nesse processo de governo e começamos a estudar todo o disco e formar ele, né? A gente entrou em laboratório. Por isso, de todo esse tempo calmo. Quando a gente entrou em estúdio... que aí a coisa aconteceu de uma forma muito rápida, porque a gente já estava com essas canções bem trabalhadas, né? Foram 5 anos de trabalho, a gente está lançando agora em 2020, foi lançado dia 10 de janeiro, né? O disco está nas plataformas digitais já, em todas as plataformas, quem tiver acesso aí. E está sendo um trabalho bem bacana, né? Um trabalho legal, uma experiência bacana, meu primeiro álbum, a gente está tendo boa resposta do público, acho que eles gostaram dessa sonoridade diferente de cada canção. Bom, e agora tem um show, né, num espaço bem bacana, no Teatro da Unicinos, no dia 6 de março. Como é que vai ser esse show? Show com banda completa, com convidados, como é que vai ser o show? É isso, show na Unicinos, a gente veio de dois, a gente fez um na Livraria Circula, fizemos na Casa de Cultura Mário Quintana, dia 22 de janeiro, local também cedido gratuitamente. E agora a gente vai fazer em parceria com a Universidade de Unicinos, é um dos primeiros shows que vai ter volta às aulas, né, pós-carnaval. É um show que a gente espera colocar 500 pessoas lá dentro, vai ser 100% gratuito, né? Todas as pessoas que forem ao show na entrada receberão a obra física, né, o disco físico, que é esse disco, Bicho Solto. E será uma noite de celebração. Os músicos são todos que me acompanharam na caminhada, né, de gravação. Nós estaremos em 8 musicistas no palco
Então, é uma noite de celebração, que fica o convite para todos, é gratuito, evento com entrada franca, distribuição da obra física, né? Então, não tem por que não participar, é só chegar lá no Teatro do Ensino da Avenida Danilo Peçanha, 1600, aqui em Porto Alegre. E para quem ainda quer conhecer um pouco mais do trabalho do Noal, noal.arte.br, confere aí, também em todas as plataformas aí, procura pelas redes sociais. A gente vai ouvir mais música no segundo bloco, nesse formato voz e violão, mas agora a gente vai fazer um rápido intervalinho e a gente já está voltando com Estação Cultura. Como eu falei, tem mais música do Noal aqui. Rapidinho, já estão voltando. Eu usei todo o tempo. Gastamos todo o tempo. Mas agora acho que vem direto música para ti. E aí eu não sei o que o pessoal vai colocar lá, porque eu acho que não veio até agora, outro, acho que não vem mais. E eu acho que vai ser música. Eu não sei o que... O que vai? Vai música? Nada. Tá, vai música, uma matéria, e aí vai música, uma música contigo para encerrar, eu acho. Pelo menos aqui não chegou, só ficou lá pela portaria lá, mas a gente está com ao menos na produção, mas agora já era. Lola falou que não queria mais voltar pra casa, porque já não sentia mais que a casa era sua, não sentia assim mais. Em casa, tudo mudou, o pensamento, o movimento depois. Que ela bateu asas, pombo voou, e agora quem segura essa Lola? Dentro da casa é pombo voou, e agora quem segura essa Lola? Lola. Esse é o Noal que faz show de lançamento do álbum Bicho Solto, no dia 6, lá no Teatro da Unicinos. E tu já parou para pensar em suas decisões, nas tuas decisões? Bom, muitas delas são marcadas pelo acaso, pensando nessa relação entre aquilo que escolhemos e o que foge do nosso controle. A artista Dedé Ribeiro criou um oráculo para dialogar com suas colagens. Curioso? Bom, confere aí na reportagem. O destino decorre da sorte, azar ou escolhas? Essa pergunta foi o mote para Dedé Ribeiro criar a mostra A Escolha do Acaso, que tem curadoria de Francisco Dittrich.
A provocação da artista vem da própria técnica da colagem, na qual a investigação sobre materiais e formas é resultado do acaso, mas também do olhar de quem produz. A gente nunca sabe o que vem antes, se a gente escolheu ou se aquilo aconteceu ao acaso, né? E isso tem a ver com o processo da colagem também, né? Eu ganho uma revista e acho uma imagem que eu gosto muito. Mas onde estava a escolha aí? Ah, eu escolhi o amigo que me deu aquela revista, eu escolhi aquele momento para encontrar com a pessoa que me deu a revista, eu escolhi aquele momento também para abrir, ver aquela imagem fazer sentido para mim. Igualmente, o trabalho artístico produz efeitos imprevisíveis sobre o público, relação que Dedé evidencia por meio da criação de um oráculo, no qual somos chamados a interagir com as mensagens e os símbolos de suas colagens. Já na roleta já tem colagem, então ali já tem uma primeira mensagem para a pessoa que gira, e depois ela vai procurar o número que caiu na roleta dentro da exposição. Então ela vai encontrar aquela imagem e aquela imagem vai ter mais uma mensagem visual e uma mensagem escrita. A mostra ainda apresenta outras duas séries de Dedé. Uma que dialoga com notícias e como elas afetaram a artista durante a produção. E outra em que ela utiliza exames de raio-x e tomografias. Tem mais uma que chama Crônicas Visuais e que ela não tem essa narrativa aqui, mas ela fala como numa crônica mesmo, de um assunto que interessa demais. Então tem coisas como relacionamentos, como a questão da mulher, a opressão da mulher, isso aparece bastante ali naquelas obras, tem questões do meio ambiente também, tem questões políticas. E a última, que é, a gente trouxe só uma amostra bem pequenininha, que é a do diagnóstico por colagem, que é a exposição do ano passado. E essas obras são inéditas em Porto Alegre, porque elas só estiveram no diagnóstico por colagem de São Paulo. A exposição A Escolha do Acaso segue até 8 de março no Centro Histórico Cultural da Santa Casa, no centro de Porto Alegre. A entrada é franca. E lá no início da edição do Estação Cultura de hoje, a gente falou que teríamos a presença do pessoal da Imperatriz Dona Leopoldina, mas a gente teve um temporal logo, um pouquinho antes do começo do programa, que impediu que o pessoal chegasse a tempo de participar do programa de hoje. Então a gente aguarda o pessoal para falar sobre o Carnaval 2020 da Imperatriz Dona Leopoldina em outro programa, mas a Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui, hoje sem Carnaval. Amanhã a gente tem mais uma escola de samba passando por aqui para falar sobre o Carnaval 2020. Nessa terça-feira ficamos sem, a gente vai encerrando com mais música do Noal. Lembrando que a gente tem a nossa representação hoje a partir das 21h30 da noite. E amanhã a gente está ao vivo a partir das 2h da tarde. A gente fica com a música do Noal, que está lançando amanhã o álbum Bicho Solto. Amanhã não, está lançando Bicho Solto no dia 6/3, a partir das 8h da noite, lá no Teatro Unicinos, na Avenida Nilo Peçanha. E quem for ao show também recebe o disco na versão física, que está aqui nas minhas mãos. A gente confere agora mais uma música feita ao vivo aqui no estúdio com o Noal e a gente volta, como eu disse, amanhã ao vivo aqui pela TVE. Venho lhe dizer, se não tens nada a fazer, tu diz que quer dizer, mas no fundo tens é que repensar, sim, repensar. Venho lhe dizer, se não tens nada a fazer, tu dizes que quer dizer, mas no fundo tens é que repensar, sim, repensar. Os teus conceitos não valem de nada, não. Só são mais uma repetição. Das besteiras que eu ouço por aí, é.
troca de canal. Mude esse velho jornal ou traz fontes de inspiração. Por favor, troca de lugar com outro só, só pra sacar a visão dele. Se não tens nada a fazer, tu dizes que quer dizer, mas no fundo tens é que repensar. Mas no fundo tens é que repensar. Sim, repensar. Venho lhe dizer, se não tens nada a fazer, tu dizes que quer dizer, mas no fundo tens é que repensar. Sim, repensar. Os teus conceitos não valem de nada. Só são mais uma repetição.